Criarmos, que pode cuidar de uma mente, Pai Celeste, entregamos a vida de cada um deles nas tuas mãos. Pedindo a Ti, ó Deus, que segue os passos de cada um, esteja guiando as suas vidas e abençoando, abrindo seus entendimentos, iniciando para aquilo, meu Deus, que no futuro queremos fazer. Pai, nós rogamos a Ti. Lembre-se, Senhor, ó Deus, que pode estender as tuas mãos e derramar a tua bênção no nome do Senhor Jesus. Thank you.